Gravando. O que cabe e o que não cabe na mochila da Camila. Cabe um tema, uma encomenda, um cheiro macio de merenda. O que cabe e o que não cabe na mochila da Camila. Cabe um tema, uma encomenda, um cheiro macio de merenda. Cabe um sapo, um sapato e a meia do pé de pato. O que cabe e o que não cabe na mochila da Camila. A mãe às vezes se grila, tá pesado essa mochila. E o que cabe e o que não cabe na mochila da Camila. Cabe um tema, uma encomenda, um cheiro macio de merenda. E o que cabe e o que não cabe na mochila da Camila. Cabe um tema, uma encomenda, um cheiro macio de merenda. Cabe um sapo, Um sapato e a meia do pé de pato. O que cabe e o que não cabe na mochila da Camila. e a mãe às vezes se grila, tá pesada essa mochila.